Já tá filmando. Bora, galera do canal Som de Qualidade, começando aí mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. Você que não é inscrito, se inscreve aí no nosso canal, deixa seu joinha. E hoje o vídeo é o seguinte, a resenha, estamos indo ali no Wilson, mais uma vez, né? Por aqui eu só conheço ele, que mexe com esse tipo de som, Caixa Euclide. E estamos indo lá, ele me chamou lá pra... Ele tá com um projeto de andamento lá do Polo do Júnior. Um polo que ele tá fazendo lá com... Já tá com um projeto em andamento, entendeu? Já tá com a caixa de grave, a armação feita, a caixa para 2 médios, vai estar usando aí um Target 3K, vai estar usando aí 2 médios de 8 polegadas da Snake, de 300 RMS, 2 cornetas da QVS e 2 Twitter. O projeto já está em andamento e a gente vai estar mostrando aí para vocês. Já vou chegar aqui filmando logo, ó. Tá aqui meu amigo Wilson. Projetinho aí, ó. Sabadão. Começando os trabalhos cedo, hein, Wilson? Isso aí. Já colocou no lugar aí. Já tá no jeito. Se apresenta aí, meu jovem. É seu nome? Júnior. Júnior do Som aí, ó. O rapaz aqui que conheceu a gente através do grupo, né? Do canal aí. Fazendo aí seu projeto aqui com o Wilson. E você aí que é aqui de Brasília, ó. Tá atrás de fazer uma caixa dessa aí, ó. Nesse modelo padrão qualidade. É só... Tá faltando o que? O nome Wilson Som, né? Não botou ainda. Mas daqui a pouco vai ter. Projetinho do computador, ó. Me manda um vídeo aí, cortando aí. Meu projeto lá a gente pôs lá tico-tico. Fica meio feio, ó. Agora o computador como é que já vem? Já vem no jeito, no padrão. Olha. Altura? Fazer conteúdo aqui pro canal aqui, som de qualidade. O Wilson aí. O Júnior aí, ó. Projetinho do Júnior aí, ó, no polo. Um grave, 2 médios, 2 cornetas e 2 Twitter. Mostra aí o projeto aí. Como é que vai ficar? Olha o modelo aí. Passa lá o outro lá, em 3D. Não se preocupe não, que mais tarde você tá no YouTube. Vai dar uma chá que eu vou. Perfeito. Aí, explica aí como é que vai botar isso aí. Funciona da seguinte forma. Que a gente tem a parte da frente, a gente vai colar esse ar aqui, ó, no computadorzinho, ó, perfeito. Cola que vai o médio aqui e essa parte fica pra frente. E aqui vem a parte cornetada da caixa. Tudo no computador, perfeito. Som de qualidade aí. Polizinho aí sendo montado. E aqui tá a caixa do Wilson. Dando andamento aí, ó. Esse trabalho não para. Dá um oi aí, meu jovem. Ele é meio tímido aí. Eu fiz a tico-tico. Pensa no trabalho que deu, velho. O dele também foi na tico-tico.
Agora a próxima já vai ser computador, né, velho? Computadorizado. O médio tá aqui, né? Tá aí? Cadê os médios? Vamos ver os médios dele aí. Snake? Trouxe o drive? Trouxe. Isso aqui é o 608, né? 300 RMS. Cadê? Drivezão, QVS 430. Strobezinho. Já tá com som montado já. Isso aí, ó. Projeto do Wilson aí, ó. Vou também estar mostrando pra vocês aí um projeto antigo que eu tinha de um culto que eu montei aqui no estilo aqui de Brasília, entendeu? No tempo, foi mais ou menos em 2014, um ponto aí com 4 cara preta, 1469, 8 itens, com uma Rodstar, 2. E é isso aí, é um projeto que eu fiz em 2014, entendeu? Tentei me adaptar ao som daqui, mas não consegui. E minha paixão mesmo é o som da caixa Euclides, entendeu? Meu som tem que ser caixa invertido. E o módulo é Power System, não tem pra onde correr não. E é isso aí, pessoal, acompanha o vídeo aí. Pede perdão e nem pede perdão. Canta, valeu! Você me destruiu na minha vida. Esperar o desprezo que você me deu, as noites que me fez chorar, se foi como folha ao vento. Pra bem longe de mim, a dor e o meu sofrimento, as contas foi chegando ao fim. Eu não tenho certeza se deixei de te amar, só que sei de dar amor e você me imaginou. Vai me rebaixando. De tanto você pedir pra eu deixar de apelar, olhei vergonha na cara e resolvi mudar. Segui seus conselhos. Aquele jeito que você me deu. Em nome de Paz de Detrimento e César Vaqueiro, o estouro das vaquejadas. Olha o piseiro. E aí, garotada? Piseiro Zé. Alô, Ícaro e Yuri. Diferente. Eu uso ilha primeira. Parar de ser olha o piseiro do vaqueiro. Em nome de Paz de Detrimento, Alô, Caquivano e César Vaqueiro, o estouro das vaquejadas. E barra pra ser bom tem que ser do interior. A bota vai chamando e a poeira levantou. As vendas tudo doida, tudo querendo dançar. O paredão tocando e nós andando pra adorar. Barra pra ser bom tem que ser. A bota vai chamando e a poeira levantou. As vidas tudo doida, tudo querendo dançar. O paredão tocando e nós batalhando. O povo gosta do piseiro. O povo gosta de aqui, pisa, pisa. O povo gosta do piseiro. Poeira levanta, respeito. Meu amigo aqui. Já você sabe onde é que mora o Gesso? Na casa dele. Ué, mas não tem dinheiro não, mãe. Você gosta, hein? E é isso aí, galera. Encerrando aqui mais um vídeo aí do som de qualidade. E é isso aí. Pra você que gostou do vídeo, deixa aquele seu joinha.
E siga aí nossas páginas, Instagram, nossa página no Facebook. E é isso aí, som de qualidade BSB, fazendo aquela diferença. Falou, valeu!